pessoal, tudo bem com você? Que fala é a Maria do canal Mundo com Brilho Cor-de-Rosa. E hoje estou aqui trazendo mais um vídeo pra vocês. Hoje o Joé jogando Talkington Bubble Shooter, gente. Sim, então deixa a minha curtidinha. A curtidinha, Se inscreve aí embaixo se você não é inscrito. E vem comigo. Vem nessa. E você, quer vir comigo? Sim? Então vem. Bom, primeiro a gente vai jogar. Gente, eu vou jogar esse episódio, eu vou jogar online. Então vamos lá. Vamos ver se vai ter alguma pessoa pra jogar comigo hoje, né? Eu apertei aqui, deu uma bugada, gente. Cruzes. Gente, uma palavra que eu vou falar. Odeio meu telefone. Tô brincando. Vai, ó, tá carregando, gente. Será que vai ser brasileiro? Será que vai ser chinês? Ó, foi rápido, né? Bugou. Ó, bugou, gente. Mas não tem problema. É chinesa. Chinesa, um beijo pra você aí, que eu não sei qual é seu nome. É Player. Seu nome é Player 9567. Se eu tô falando certo, um beijo. Vamos jogar aqui, né, gente? Porque a gente é top. E vai, torcida Maria Fernanda, hein? Vai, Maria! Vai, Maria. Gente, ela é fraquinha, eu acho. Que ela agora que ela tá na Ângela, né? Se não, ela trocou de skin e já deve estar forte, né? Gente, desculpe se estiver travando. Joga, gente, ó. Essa eu vou perder, gente. Bomba! Ó, tá achando que eu sei. Morri, gente. Mas não tem problema. Vamos para a segunda partida. Será que ela vai querer? E medronha, hahaha. Ela tá mais forte que eu, mas não tem problema, gente. Ela é medonha. Mas deixa. Vamos para o próximo player da lista, né, gente? Não é player da lista. Vamos lá. No segundo player. Ó, foi rápido também. Imagina se for mesmo. Não. Essa mulher aqui é boa demais, gente. Ela vai vencer. O cara que vai vencer. Vai, começa a partida. Eu odeio essas partes, gente. Quando tá carregando, demora a começar. Isso, finalmente. Essa Flora vai... né? Eu tô com 0 na minha pontuação agora que eu instalei esse jogo, velho. Porque eu tinha desinstalado. Aí eu pensei, vou gravar um vídeo aqui pro pessoal. Eu falei assim, esse vídeo vai ficar muito interessante, né? E se você perder, não fique triste, gente. Porque eu sou um jogo, né?
Então, se o outro ficar rindo de você, fala assim, você é um cuzão, né? Se você estiver gravando, pra aquela garota lá que tava jogando, gente, ou garoto, você é um cuzão, tá? Gente, torce pra mim, por favor. Por favor, gente, eu não posso morrer agora. Entendeu? Não posso. Eu não posso. Perde. Deu merda. Não. Que dor. Morri. Taquei errado a bola. Eu sou a mais e melhor ruim do planeta Terra em Bubble Shooter. Gente, vocês perceberam? Ela também é brasileira, se vocês perceberam. E lembra, já deixa o meu like. Eu não tô conversando muito porque senão vai me distrair, eu posso perder. Então vamos jogar só mais essa partidinha. E se vocês quiserem a parte 2, já deixa a minha curtidinha. A curtidinha. Ai, você partiu meu coração. Ai, meu coração. E eu vou perder de novo. Alguém me ajuda, por favor. Ah! Que droga! Perdi de novo. Pronto, perdi. Parabéns pra você, nessa data querida, muitas felicidades, você é pior em vida, viva mundo com brilho cor-de-rosa. Eita preula, bugou aqui, mas foi esse o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe o seu like. E é isso. E falou!